Começando, bem-vindo ao meu canal, começamos mais um vídeo pra vocês aí, mano. Agora é o seguinte, o que, que eu vou fazer? Tô sem camiseta, tô com calor danado. Tava lavando o ônibus, terminei de limpar tudo o ônibus. Não passei o pretinho ainda, só dei uma pintada na roda, né? Com o Grand Prix e xadrez. Agora eu vou mostrar pra vocês, olha aqui. Tudo no capacho. Só um minuto, mano. Vou virar a câmera já eu volto. Pessoal, olha aí. Tudo no capacho, vou tirar o chinelo. Tá muito arrumadinho, né, mano? Minha gabine tá desse jeito, certo? Obrigado ao inscrito aí, tá? Da Área 46, esqueci de perguntar seu nome. Que falou pra que serve esse botão. Era quando tinha o freio motor. E eu não sabia. Então, obrigado por saber disso, ó. É o seguinte, galera. Bem-vindo ao meu canal. Quem não é inscrito já pode aí deixar seu like. Já se inscrever no meu canal, que sempre tem conteúdo. Hoje, focado mais esse GV. Esse GV nunca teve tanto vídeo igual os outros ônibus que eu tive, né, mano? Esse aqui já é meu sexto ônibus, certo? Pretendo trocar ele, pegar um ônibus melhor. Mas vamos falar um pouquinho, ó. Já coloquei todas as sacolinhas nos bancos. As capas tá aqui, a gente vai colocar todas as capas agora. Aí eu vou voltar com o vídeo pra vocês pra mostrar como ficou com as capinhas, tudo filé, beleza? Então, edição, coloca aí o povinho dançando aí, vai. Coloca o povo dançando aí. Pessoal, voltei aqui, certo? Ó, já coloquei as capas, né? Ó, faltou duas ali. Rapaz do céu, eu tô doido mesmo, hein? Achei que tinha colocado tudo, faltou duas aqui ainda. Ei, meu Deus do céu. Jeff Curiosidade na área, mano. Mais um vídeo pra vocês, top do nosso GVzão. Amanhã, indo de novo para o Balneário de Rosana. Agora a gente vai ter bastante excursão pra lá. Vocês vão ver o vídeo aí, esse vídeo é a continuação dele, né? Daqui a pouco eu vou brecar o vídeo. Vocês veem, vocês já viram aí o carro, como que tá, bem arrumado, bem limpinho, cheirosinho. Agora nós vamos passar aqui no nosso GVzão. Cadê? Ah, ela tirou daqui o meu vídeo amaciante concentrado. Pegou pra lavar roupa, mas eu comprei esse produtinho aqui, ó, que eu gosto de passar no carro. É amanhã, né? Amanhã eu já passo de novo, porque daí ele vai dando... Vai dando aquele cheirinho de lavanda, né, cara? Aqui no ônibus aqui, ó. Ficando aquele cheirinho. Aquele cheirinho top. Top, top, top. Agora já é 5 horas da tarde. Vocês veem, né? E nós mesmo que dá um talento aqui, né? Fácil não. Já tá com água. Amanhã é só apanhar gelo. Banheirinho tá no jeito, no capricho, lavadinho. Cheirozinho. Vamos ver se tem água aqui. Tem água. Ah, tá um barulho lá de fora. Não, é aqui mesmo, mano. Aqui mesmo. Então, é isso aí, ó. Agora vamos passar um cheirinho pra ficar bem cheirosinho. Jeff Curiosidade. Já se inscreva no meu canal, deixa aquele like. Vou colocar as duas daqui que faltou. Mas tô passando aquele cheirinho gostoso aqui, ó. Amanhã a Josi vai dar conta do meu amaciante concentrado. É o Downey. Né, pra ficar aquele cheirinho de Downy dentro do carro. Cara, você sabe, é outra qualidade, né? Os porta-copo, tudo no jeito, né, mano? Gostoso, né? Carrinho completinho, tudo certinho. Pra amanhã a gente pegar a estrada, tá? Sonzinho, curtindo um sonzinho. Televisão eu não coloco, como eu já disse pra vocês. Não é uma viagem muito grande, então não precisa a gente pôr monitor de TV. Mas eu tenho vontade de pôr, né? Fazer umas viagens aí, né? Umas excursãozinhas mais longe aí. Vamos pegar as duas capinhas que tá aqui, rapaziada. Depois a gente tem que voltar aqui, ó, corrigindo isso aqui, ó. A gente põe as capas e pensa no calor que tá aqui dentro. Tô até sem camiseta, mano. Tô até sem camisa que tá muito calor, velho. Eu fico suado aqui, ó. Transpirando muito. Transpirando muito, cara. Muito calor. Por isso que eu já tirei a camiseta pra ficar aqui dentro. O sol aqui, ó, tá estourando mamona. Fechei aqui um pouco da cortina pro sol não ficar entrando aqui dentro. Porque daí parece que esquenta mais, né? Amanhã eu vou pedir pros passageiros, a hora que descer, fechar todas as cortinas, velho, pro sol não ficar passando pra dentro. A verdade que era já pra ter feito nesse GVzão aqui, é o quê, mano? Essa janela colada, ter comprado o Sofilme G5 Black, ponhar em todos os vidros. É o que eu vou fazer no futuro. Só que eu tô esperando o quê? É, din-din, tem que comprar um rolo de Sofilme, né, mano? Aqui tem um lugar que vende. Eu vou colocar, porque eu sei aplicar. Vou colocar e tô esperando também o clima dar uma amenizada, velho. Porque mesmo que chove, aqui dentro é muito quente. Entendeu? É muito quente, inclusive vou ter...
erguer isso aqui um pouco, velho. Mas eu tô com medo de erguer e chover, eu vou ter que fechar, senão molha aqui e acaba sujando tudo que a minha esposa limpou. E ela que é a minha dona Maria, que me ajuda aqui bastante. Então, você que chegou aí agora com nós aí, já viu o vidinho do ônibus, gostou, tá vendo o cara aqui sem camiseta, não tô pagando de beleza, porque eu sou de beleza, eu sou o último da fila. Eu tô... sei. Com calor mesmo, tá muito quente. A região aqui de Maringá é muito quente. Agora, creio aqui, deve estar uns 36 graus, 35 graus. Dentro do ônibus dá uns 40 ou mais. Tá? Não adianta. É vidro lacrado, mano. Você imagina. O carro em movimento não é tão calor aqui dentro. Por mais que o ar não esteja funcionando. Circula o ar, né? Mas ele parado, velho. Isso aqui é uma sauna. Olha aqui, ó. Tô todo molhado, velho. Olha aqui. Todo molhado, ó. De suor mesmo. Suor mesmo. Então, você que chegou aí agora, caiu de paraquedas no meu vídeo, não me conhece, sou o Jeff, tá? Da Jeff Tour, Jeff Curiosidade, Jeff Caçador de Lenda. Tem vários vídeos meus, já desce aí, clica aí, certo? Vou deixar nesse vídeo aí também, muitas pessoas estão perguntando, ó, cadê o link do WhatsApp? Vou deixar nesse vídeo aí embaixo na descrição. Entra na descrição, entra lá no WhatsApp, vai lá papear com nós lá, trocar umas ideias, jogar uns papos fora, vender o carro que você tem aí. Tá vendendo, meu carro eu tô vendendo, tá? 65 mil reais é a pedida desse GV O400, beleza? Quero trocar, pegar um carro melhor. Se você tiver um carro melhor, mais alto, tal, mais robusto, vem comigo aí, a gente vai fazer um rolo aí. A gente vê o que a gente faz. Belezinha? Então já deixa aquele like, certo, mano? Comente bastante e tamo junto hoje e sempre. É nóis. É, tá bom. Bom dia, meu povo, bem... Continuação do vídeo de ontem, ó. Como vocês viram, tava de dia, né, meu? Que era o sábado, hoje é domingão. A gente tenta cumprir o horário, cara, mas não tem jeito. Já é 5h17, saímos mais cedo de casa hoje. Saímos mais cedo. Hoje tá só eu e minha esposa, né? Só eu e ela hoje. O André hoje não veio. Aquele abraço, André. Até hoje vai pra festa de gigolô. Né? Ele é dançarino, né? De Gogo Boy, com aquele corpo. Que demais! Que ele tem. Ele vai foi dançar hoje. Hã? Hein? Então é o seguinte, hoje estamos sozinho, eu e a Josi. Vamos tentar chegar no horário, mas tá difícil, porque, mano, já é quase 5h20. 5h20 eu fiquei de pegar o pessoal ali no Sarandi. Tô chegando aqui agora, vou chegar em torno de umas 5h30, acredito eu, que é em torno desse horário mais ou menos, para pegar os primeiros passageiros. Aí eu venho pro Maringá, pegando o povo. Aí eu sei que o último pessoal para me pegar é em Castelo Branco, Presidente Castelo Branco, aí depois marcha. Aí só Rosana. Beleza, rapaziada? Então vocês que estão chegando aí agora, tá vendo eu na rodagem aí. Madrugada, agora são 5, quase 5h20, 5h18 mais ou menos. 5h18. Estamos indo buscar o pessoal para Rosana, beleza? Então hoje eu não estou mostrando minha cara. Rodovia bem sossegada, né? Estamos aqui na BR bem tranquila, né? Estamos no contorno norte de Maringá, sentido a Sarandi. Beleza, galera? Então é isso. A gente vai mostrando aí o decorrer da viagem um pouquinho. Um pouquinho de cada coisa pra vocês aí. Que hoje eu tô sozinho. Eu vou ter que me virar nos 30. Dia amanhecendo. Tempo meio nublado, mas firme. Graças a Deus. Que nosso dia hoje seja um dia abençoado em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Positivo? Fui!
Daniel. É, pessoal, chegamos no... O Daniel, o Belo do Castelo Branco. Será que é o Belo do Castelo Branco? Chegamos aqui na, no bate-pneu. Vamos agora bater aquele cafezinho gostoso aí. E a nós já deixa o seu like, tamo junto. É, pessoal, estamos mais uma excursão. Meu filho tá brincando aqui, hoje só veio ele. Mas tá lotado, o rio subiu um pouco, né, devido à chuva. Vou filmar aqui pra vocês, depois vou mostrar pra vocês mais um pouquinho de Rosana, tá, ó. Ali tá a parada onde os barcos param lá, ó. Ali é onde os barcos param, o pessoal anda tudo naquele central ali. Tem restaurante aqui pro lado de cima, tem restaurante lá pro lado de baixo. E a praia tá lotada, beleza? Tamo lotado aqui a prainha, bastante gente. Tamo curtindo. A água subiu um pouco, né, devido à chuva na cabeceira do rio. Daí eles abrem a barragem, aí acaba enchendo mais, né? Aí vocês lembram que no vídeo anterior a esse, a areia tava lá na frente, né? A gente andava um monte pela areia. Hoje já tá mais cheio aqui. Voltei aqui na parte de cima. Isso aqui é tudo parte de areia, tá, meu? Que lugar pra jogar bola. O pessoal joga bola aqui. Aí eu quero mostrar pra vocês aonde que o pessoal acampa. Porque o pessoal vem passear pra cá, mano. Hoje tá lotado. Hoje é um domingo. Tá lotado. Domingo passado não tava desse jeito aqui, ó. Vocês lembram que tinha espaço lá, né? Pra subir no tobogã lá. Hoje já não tem. Tá muita gente. Então hoje tá lotado. Galera, deixei um ônibus hoje em outro lugar. Vou lá mostrar pra vocês onde ficou o GVzão. 11h50. Então olha aí, galera. O pessoal fica tudo aqui. Olha a quantidade de pessoal acampado aqui, ó. Quero filmar pra mostrar pra vocês que aqui também tem tudo, né, mano? Se vocês quiserem se embriagar também aqui, vocês se embriagam. Olha esse lugar. Olha aqui quanta gente. Pessoal, a maioria de férias, o pessoal já vem pra cá. Monta a barraca aqui, ó. Fica acampado aqui alguns dias. Aproveitando esse lugar. Porque é de graça, eles não cobram. Porque você não paga pra ficar aqui. Tem um mesinha aqui, mano. O pessoal aqui fica na atividade, vem com a família, assa carne. Os que chegam antes conseguem pegar os quiosques, né? Porque aqui tem poucos quiosques. Tem esse aqui e tem aquele ali, eu acho que tem outro lá na frente, se eu não me engano. Vai daí, é os primeiros que chegam e já vai pegando, né, mano? O pessoal aproveita e já pega. E aí, descendo aqui, se vocês descer aqui, pessoal, vocês vão sair lá na prainha onde nós tá. Dá uma coisa de 100 metros, eu acho. Acho que nem isso. Aí eu não vou não, aqui é o estacionamento, passar e vai dar trabalho. Olha lá onde que eu deixei um ônibus lá, ó. O ônibus tá lá. Deixei lá pra ver se eu consigo sair mais fácil. Provavelmente a gente sai mais fácil porque ali tem a entrada dos carros. Ninguém vai estacionar na frente do ônibus, né, meu? Então tá lá, ó, busão, GVzão estacionado lá. Tem outras empresas de ônibus ali também, certo? E depois eu vou ver se eu acho os motoristas ali pra conversar com eles. Mas deve ser de outros lugares, outra cidade que vem, de Londrina. Aquele que tá lá em cima, lá é outro GV, eu encontrei ele vindo. Provavelmente ele tava vindo de Londrina. Lá de cima, lá, ó. Tá vendo lá, rapaziada, ó. Entendeu? Aí eu deixei o meu ali. E aqui olha a quantidade de carro, olha como que tá lotado isso aqui, ó. Rosana, mano. É o palco do momento, mais uma viagem pra Rosana. Tô um pouco cansado, né, cara, porque... É, uma atrás da outra também, a gente tem que acordar cedo, tem que preparar tudo, limpar ônibus, tem que fazer tudo. Então é isso, galera. Esse é conhecendo um pouquinho mais de Rosana. Rosana é isso. Isso e muito mais. Então aqui você tem tudo, mano. Aqui você tem marmita, você... Vou lá ver a verdade pra você. Você traz bebida, o resto aqui você tem comida, tem tudo pra você comprar aqui, tá? E não é caro, não. Beleza? Tamo junto e é nóis. Tá aí, rapaziada da rodagem. Tô aqui... Cuidando do meu filho, tá aqui dormindo. É, tem que ser pai também, tá? Não é só cuidar de ônibus e lanche, não. Eu já quero, desde já, tô gravando esse pedaço desse vídeo, que é o seguinte. Os caras ficam pedindo pra mandar um salve. Mas às vezes eu esqueço, mano, o nome dos caras. Eu sei que tem o Josué, se eu não tô enganado, lá do Rio Grande do Sul. Ai, minhas costas estão doendo aqui. Rio Grande do Sul. O Demis, de Pato Branco, também pediu pra mandar um salve. O Paulo, aí tem outro também do Nordeste aí, agora não sei se é lá do Ceará, velho. Pior que... Eu não sei, velho. Esqueço, velho. Memória curta, então eu tô gravando agora os que eu lembro. Beleza, pessoal?
Daqui a pouco tá chegando a hora da gente ir embora, o tempo fechou, mas o pessoal tá curtindo, mano. Vocês tá vendo aí, tá lotada a prainha. Certo? É muito gostoso prainha de água doce, é muito gostoso, olha lá. Tá lotado, pra lá tá cheio também. O pessoal fica mais espalhado, assando carne, né? Aí fica esse cheiro de carne entrando nas nossas narinas também, que não é fácil não, né? Não é fácil não, rapaziada da rodagem. E mandar um salve também especial pro meu amigo Denis também, da Red Tour. O Denis tá sempre me dando umas dicas aí, mano. Às vezes eu preciso, ele tem mais experiência que eu, ele é mais novo que eu, mas tem mais experiência que eu do que eu na rodagem, né, mano? Então salvão, Denis, e é nóis, deixa o seu like, tamo junto. Agora que chegou aqui, ó, vou comer essa batatinha horrível aqui, e é nóis, tamo junto. Foi! Pessoal, qual é o celular aqui? Vou encerrar o vídeo pra vocês. Tô na estrada, certo? O povo aí tá tudo dormindo. Agora deve ser umas 7 horas. A gente vai encerrar mais uma viagem pra vocês de Gevezão, 11h50. Foi um itinerário ali, mas tá uma barulheira, cara. Chegar lá não. Amanhã vou colocar uns parafusos a mais ali. A lata tá batendo. Eu coloquei 2 parafusos na tampa de trás, onde vai a lâmpada. Põe mais um, daí para essa bateção. Esse barulho de bateção aí na minha cabeça, eu não aguento. Então a gente tá chegando aqui já, aqui no trevo do São José, né? A gente pega aqui pra prainha de São José. Aí depois fica mais perto. Aí vai faltar só 80 até Mandaguaçu. Aí vai descer o pessoal em Castelo Branco, Mandaguaçu primeiro, depois Maricá, aí Sarandi e voltar pra casa. Rapaziada, na rodagem é o seguinte, hoje eu tô menos cansado que domingo passado. Então você que ainda não é inscrito no meu canal, faz um favor pra mim, se inscreve, deixa aquele joinha e comente aí o que vocês achou. Beleza, pessoal? Muito obrigado a todos os meus inscritos, cada um de vocês, hein? Tamo junto. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, beleza? Que agora, rodovia, vocês sabem, né? Tem que ter responsabilidade. É nóis. Fui!